Bom dia! Tudo bem com vocês, gente? Eu estou bem. Hoje eu vou trazer para vocês uma carne de carneiro ao sol, gente. Olha que carne essa linda. Olha isso, gente. Feita com arroz, gente. É uma delícia, é tradição aqui do Piauí. E eu vou trazer para vocês. Vou estar usando tomatinho, olha que lindo. Já piquei aqui os temperinhos, olha. Tomatinho, cereja, coentro, cebola, pimentão. Vamos estar usando alho também. E é isso, gente. Essa aqui é a carne de ovelha, olha. Carneiro, cordeiro, né? Isso aqui a gente compra carne fresca. E meu esposo retalha, ó, toda retalhadinha, tá vendo? E a gente coloca no sol, né? A gente coloca no sol pra dar essa murchada, gente. E aí a gente faz com arroz, é uma delícia, é maravilhosamente mesmo. Fica muito bom, gente. Olha que carne linda, é incrível. E eu vou estar fazendo agora e mostrar pra vocês como fica essa carne de carneiro, viu? E se você ainda você mora ou você não come a carne de carneiro, de ovelha, de cordeiro, mas você quiser fazer esse tipo de receita com qualquer outro tipo de carne, você pode estar fazendo, tá bom? Com a costela de boi, eu tenho aqui no meu canal também. Fica muito maravilhoso, fica incrível. Então, vamos lá, né, gente? Gente, aqui eu triturei 3 dentes de alho, tá? O alho, lembrando, gente, que o alho ele dá todo o sabor, né? O olhinho, um pouquinho de óleo, muito pouco, tá, gente? Muito pouco óleo. O óleo você vai pôr a gosto, que tem gente que gosta de comida com muito óleo, né? Principalmente aqui no Piauí. Tem várias pessoas, gente, que gostam de bastante comida com bastante óleo, né? Bastante gorda, que eles falam aqui. Gosta do baião de dois gordo. Então fica a seu critério aí. Mas coloque o óleo aí, pra você estar dourando o alho, tá bom? Enquanto doura o alho aqui, gente, a gente vamos cortar, né? A carne, tá? Eu não vou fazer essa carne toda, gente, que é muito, tá? Fazer só uma parte dessa carne. Então, vou tirar uma parte aqui que eu vou estar fazendo. E a outra eu vou guardar, né, para outro dia, fazer outra receita para vocês, né? Vou pegar a maior parte de osso, que é a parte que meu esposo gosta, né? Cortando ela, já tá toda retalhadinha, que meu esposo já deixa no ponto, sabe, gente? Ele não é filho de açougueiro, mas parece, tá? E aí a gente vamos estar cortando essa carne, né? Enquanto doura. A aguinha também aqui, gente, olha. Tá vendo? Acho que não, dá pra ver, mas já tá fervendo pra adiantar o processo, né? Como só eu e meu esposo, gente, eu coloco só 1/2 quilo, tá? No fogo. 1/2 quilo só é o suficiente pra gente, tá? Essa carninha de ovelha, de carneiro, de cabrito, né? Tem gente que chama cabrito, carneiro, tá? Pegar mais as partinhas de osso, gente. Meu esposo gosta demais, né? As partinhas da carne, sem falar que é mais gostosa, né? Aí vou deixar... Não vou deixar de pôr um pedacinho da carne mocicinha, olha. Então, está dourando aqui. A aguinha já tá fervendo aqui, gente. Ó, já. Aqui pra vocês verem. Ferveu já a água, né? Ligando. E vou agora estar adicionando essa carne.
Olha, gente, lavadinha, tá? Coloca aqui um alhinho pra dar aquela boa refogada, né? No alho. É, já tem sal, gente, a carne. Você só vai precisar pôr sal depois de pronta, né? Você cozinhar, você vê que ela tá faltando um salzinho, tá? Aí você vem e coloca, tá, gente? Dá uma colocadinha de sal. Vou adicionar os temperos. Dá uma boa refogada, né, gente? Vou pôr o fino ingrediente que não pode faltar na minha casa. É o colorau, gente. Meu esposo ama coisa vermelhinha, tá? Corante você põe em gosto, né? Colocar uma pimentinha do reino. É... caseira, tá, gente? Essa é moída na hora. Meu esposo ama. Eu tenho de dois tipos. Moída na hora, com cominho já aqui. Deixar junto, né? E... e daquela também comprada no mercado. Não falta as duas. Porque um dia a gente come uma comidinha bem ardidinha e a outra não. Né? A gente inverte. Olha, gente, como tá lindo. Levantar pra vocês aí aqui perto da câmera. Tá vendo? Aí agora o que, que a gente vai fazer? Vamos adicionar essa água. Vamos colocar a pressão. Deixar cozir. Ai, gente, desconsidere. Ai, gente, olha isso. Aí vou deixar cozinhando, né? E vou, depois eu volto, vou colocar a pressão que já tá fervendo. Eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Olha, gente, que panela linda, tá vendo como tá linda essa panela? Então aqui eu vou colocar a pressão e vou cozinhar aqui uns 20 minutinhos e trago pra vocês verem. Gente, olha, 15 minutos de cozimento, mas ainda não tá bom, viu? Vou colocar mais, ó, como tá linda, gente, essa carne. Muito bonita, viu? Carne de ovelha. Então, vou tá botando mais, né? Uns 10 minutinhos. E volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Olha, gente, mais 10 minutinhos. Tá bom, agora é hora de nós colocarmos o arroz. Arrozinho lavado, olha, a gente vem. Aí a gente dá aquela mexida. Dá aquela mexidinha. E eu vou colocar uns 6 minutos de pressão. Viu? Aí eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Vou tampar a pressão. E vou mostrar pra vocês o resultado final. Gente, já ficou pronto. 5 minutinhos. E agora eu vou mostrar pra vocês. Olha isso. Que arroz maravilhoso, gente. Olha. Ficou incrível. E agora eu vou estar montando aqui um potinho. Pra vocês verem. Olha que arroz, gente. Maravilhoso. Eu gosto, gente, de soltar o arroz. Olha. Maravilha de arroz. Bem soltinho, muito bom, prato único, tá, gente? Uma saladinha, olha isso, maravilha. Eu, particularmente, gente, não gosto com feijão, com nada, só uma saladinha. Meu esposo ama com feijão, tá? Eu já fiz feijão, né? E aí eu vim montar esse pratinho pra vocês verem como fica maravilhoso. Esse arroz delicioso, gente, olha isso. Incrível, né? Com a saladinha, isso aqui fica maravilhoso. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse arroz com carneiro, ovelha. Lembrando que você pode fazer dessa forma com qualquer carne. Se você não tem na sua cidade ou não come a carne de carneiro, tá bom, gente? Você pode utilizar a carne de gado, a costela, o frango também, né? Eu só nunca fiz com a carne de porco, tá bom? Mas você pode estar usando a outra carne de bovina, qual você quiser. Que vai ficar uma delícia, incrível, maravilhoso e gostoso, tá bom? E o vídeo de hoje foi hoje, eu espero que vocês tenham gostado, deixe seu like,
Clica no sininho, compartilha com os amigos e vamos ser felizes, gente!